Título desse vídeo é na lata, tá? Tô no meio da cordilheira aqui indo pra Mendoza, né? E o título é o seguinte: que sacanagem é essa que a gente faz com os argentinos, cara? Como se os argentinos fossem nossos inimigos, quando na realidade eles são extremamente gente boa com a gente. E por que que eu posso falar isso? Porque eu estou já há mais de 10 dias viajando, muitos deles pela Argentina, tá? E esses dias tem sido fantásticos, a recepção do povo argentino para com nós brasileiros é fantástica. Eu vou dar dois exemplos. Primeiro, nós entramos na Argentina, eu entrei sozinho lá para o Dionísio Cerqueira, na fronteira com Bernardo Irigoyen, lá em Santa Catarina, tá? Fiz todo a Argentina ali pelo meio, né, o centro da Argentina, fui até Posadas, aí fomos até Salta, tô pulando os caminhos, tá? Depois passamos, saímos da Argentina, fomos para o Chile e voltamos para a Argentina, para Mendoza, cá embaixo, no sul já. No sul do Chile, quase, né? E aí, cara, fomos muito bem tratados na saída ali do passo da Libertadores, passo Libertadores. Só contando um caso para vocês. Tinha gente, tinha uns chilenos de moto que estavam indo para o encontro em... que estão indo, na realidade, estavam, não está no presente, estão vendo lá na frente, mas está no presente para mim aqui. Estão indo para um encontro de motos em Mendoza. E aí, cara, olha que vista maravilhosa, bicho. E aí, eles nem quiseram saber do nosso passaporte, falou só: brasileiro, brasileiro, vem, vem, brasileiro. Então, quer dizer, eles nos têm como hermanos mesmo, como irmãos, como pessoas que são muito próximos, e eles têm orgulho disso aí. Então, acho que esse lero-lero aí de brasileiro não gosta de argentino, tá muito mais ligado à besteirada de futebol e televisão do que qualquer outra coisa, cara. Porque estando aqui dentro da Argentina e voltando agora pra Argentina, né, o calor humano desse povo para com o povo brasileiro, não tem outra coisa pra dizer, né, do que desejar que a recíproca ela seja totalmente verdadeira. Tem que tratar esse povo bem, não é tratar mal. Muito pelo contrário, cara. É um negócio fantástico, assim, esse tratamento para os brasileiros. Aí passamos ali agora, o guarda do exército, né, que você tem que entregar o papel que você passou na aduana. Aí você roda uns 12 quilômetros e chega até a aduana cá embaixo, tá? A barreira do exército. Tinha um cara do Chile com a gente, quase que revistou o cara todo, pediu identidade, perguntou pra onde ia, ele me perguntou. Ele achou que eu tava com o cara, perguntou: tão indo pra onde? Falou: somos brasileiros. Somos brasileiros, né? Sei lá como é que falei. Estamos indo a Mendoza. Somos brasileiros. Somos de Brasil. Foi o que eu falei. Ele falou: Brasil? Pode passar. Nem pediu documento do resto dos caras. Quer dizer, tem um tratamento. Olha essas cenas aí, mano. Fazendo esse motovlog, passando aqui, um negócio fantástico. Tem um tratamento desses caras para conosco, para com nós brasileiros, que acham que tem que saber valorizar isso aí, tirar bom proveito disso aí, mais do que piadinha e chacota sem graça, que não tem nada a ver, não contribui e não soma nada com nada, né? Então, meus amigos, vamos devagar com andor, que o santo é de barro, né? Temos vários hermanos aqui na América Latina e com certeza os argentinos são hermanos e são muito benquistos, pelo menos de minha parte, depois dessa viagem aí, que mudou muitas coisas, está mudando muitas coisas no meu entendimento de América Latina, que é um continente que merece ter todo o status do mundo, tá? Merece participar do primeiro mundo, porque é um continente feito por pessoas maravilhosas, pessoas trabalhadoras, pessoas de bom grado, pessoas boas. Né, tem muito mais gente boa no mundo do que gente ruim. O problema é que a gente valoriza os ruins e esquece dos bons. Esse é o problema. Tudo que é ruim
tem mais repercussão, né? Lembra que eu falei lá no vídeo daquele dia lá do acidente, que o pessoal ficou, ah, o americano botou clickbait. Não, não botei clickbait, não. Eu simplesmente coloquei que aconteceu um acidente e no final contei que o acidente foi com drone. O problema é que o pessoal é tão ruim e a notícia ruim, ela inflama toda, tanto que tem um monte de gente que ficou frustrado porque o americano de Araque não sofreu um acidente de moto e se quebrou todo. Olha a perversidade do ser humano. E se você é um desses aí, papai, que teve esse sentimento, faz o seguinte: mete a porra do pé, porque não é aqui o seu lugar, não. Aqui é um canal de irmãos, tá? Teve vários que vieram com comentáriozinho ridículo, ah, clickbait, clickbait. Meu irmão, mete o pé, papai. Mete o pé, sabe por quê? Se a gente tiver que resolver, a gente resolve no teco-teco. Fácil, fácil, tá? Não tem problema nenhum. Agora, não vem dar carteiradinha pra mim, não, que o buraco comigo é mais embaixo. É no old school. Pode ter certeza disso aí. Beleza? Daqui a pouco eu volto. Beijo pra vocês.